It's cold! Hey, Donald, give me a coat! The market doesn't work that way! Guess he's too used to the beach. Hey, Islander, what can I say? Huh? Look, even the sea's turning to ice. Donald, this isn't your magic, is it? Do you think it's the Heartless? Might be. Let's go. Wow. That girl, she looked so sad. I wonder what happened. Maybe the Heartless? We should talk to her. Hey, pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio de Kingdom Hearts 3. Dessa vez, no mundo de Arendelle. Cara, eu já tenho que ser sincero com vocês. Por favor, não me matem. Mas, no momento que eu estou gravando isso, eu acabei de assistir pela primeira vez Frozen. Eu sei, é um filme que todo mundo já viu, é de 2013, mas eu nunca vi. E eu me surpreendi quando vi que era de 2013, eu achei que era bem mais recente, mas não. Então, eu estou com a mente muito fresca pra esse filme. Eu sabia que eu ia ter que comentar sobre ele, eu sabia que eu ia ter que traduzir as coisas, os termos específicos do filme. Então eu quis me preparar e assistir o filme pela primeira vez. E eu não me arrependo nem um pouco da 1 hora e 43 minutos que eu perdi da minha vida. Aliás, eu não perdi, eu ganhei, porque esse filme é sensacional. E essa Keyblade também. Eu vou ser sincero também, eu testei ela antes. Mas, cara, esse mel que sai dela é muito legal. E isso eu não tinha testado. Ok. Cara, igualzinho a Shooting Star, só que é de mel. Isso foi... ok, that's epic. Cara, que demais. Eu acabei de trocar. Eu não tenho mais Shooting Star. Eu tenho agora essa de mel, do Simpo. E eu tenho que colocar também a dos Monstros da S.A. Eu tenho que me lembrar de colocar ela. Nossa, vamos ver como que é o lock-in dessa daqui. Deve ser a mesma coisa, mas... com mel. Cara, os tiros, na verdade, são abelhas de mel. Cara, isso é muito... ai, eu tô apaixonado por essa Keyblade. É, eu acho que eu já vou ter que trocar as minhas Keyblades atuais. Eu achei que essa daqui ia ser uma bem provisóriazinha, mas não. Ela tá muito legal de se jogar. E eu tenho um link novo também, que é o do Rei Leão. Deixa eu ver o que, que eu faço com o Simba. Holy shit. Cara, que link perfeito pra usar aqui na neve, não é só... meu Deus, a gente monta nele. Ok, o que que o Bola faz? O Bola pula, legal. E... o X, calma. Cara, que demais. E o que que o finish dele faz? Calma lá, deixa eu só... isso. Holy shit. Mano, isso foi irado. A explosão que ele fez, esse... ok. É a primeira vez que eu fico surpreendido com o Link. Os dois primeiros eram muito chatos e muito fracos, na minha opinião. Mas esse cara... esse parece ser muito forte, eu com certeza tenho que colocar ele mais em uso. A não ser que eu me esqueça, provavelmente eu vou me esquecer, mas... caramba, cara, que link maneiro. Que é isso? Nada? Só decoração? Tudo bem, então. Onde eu estava? Eu disse que eu nunca assisti Frozen até hoje. E eu não me arrependo nem um pouco. Que filme maravilhoso. Eu sabia que era bom. Era da Disney. Foi muito bem falado. Tem alguma coisa aqui? Não tem nada, a não ser Heartless. Ah, meu Deus. Ok, tem um baú ali em cima, acabei de ver. É claro que eu vim pra cá sabendo que tinha um baú, pessoal.
É sério, Frozen é sensacional. Eu não tenho por que ficar comentando isso, é um filme bem velho já, então eu vou poupar vocês disso, vocês já sabem de tudo. Eu só tenho uma coisa pra dizer, foi muito previsível desde o início. Eu não queria, foi super clichê o plot twist do filme. E eu não gostei nem um pouco, porque eu já esperava. Aliás, eu torci muito pra que não fosse, porque tava muito na cara, mas... É, pra quem ainda não viu, assista, e eu não vou dar spoilers aqui do filme mais. Cara, ai... Apenas uma coisa que eu tenho a dizer, isso daqui se passa durante o filme, e aquela cutscene inicial, quando nós vimos a Elsa andando no gelo, ela tava bem no início do filme, então... É, por que que eu tô comentando isso? Vocês já sabem, vocês sabem, é claro pra vocês, só que pra mim é novidade, e é muito legal, eu tenho que comentar, porque eu tô muito feliz porque eu assisti esse filme, é muito bom, e... Ok, foco no jogo, tente focar em comentar alguma coisa que ninguém já saiba. Eu só fico muito ansioso, eu fico muito empolgado, na verdade, jogando esse jogo, e vendo todos os mundos. Eu vou trocar agora aqui, Blade, pra do Monstros S.A., porque já tava na hora. E ela parece bem maneira. Tem algum equipamento aqui que eu possa trocar? Do Donald, talvez... O do Donald... Ai, droga, calma. É, eu não coloquei o equipamento que eu queria nele. Eu tenho que comprar ainda. É, definitivamente eu vou comprar depois. Eu não vou voltar no workshop agora, mas... Tem uma parada que eu tenho que comprar pra ele urgentemente. Até lá. Você aguenta ficar um pouquinho sem, né, Donald? Eu sei. Eu ia fazer a dublagem dele agora, só que eu lembrei que eu não consigo fazer a voz do Donald. Sem chances, Alces Heartless! Cara, que fofinhos! Eu quero matar vocês, mas vocês não me dão escolha. Eu tenho que estrear essa minha Keyblade nova, que parece... Oxe, ok, vocês são fortes. Ela parece muito maneira, cara. Eu quero muito ver qual é a segunda forma dela logo. Primeiro, isso daqui. Vamos usar um pouco do meu navio, porque já faz um tempo que nós não usamos essa atração e... Ela dá muito dano. Eu não tinha percebido isso da primeira vez, mas... Ela dá um dano absurdo, tanto nas idas quanto no finish dela, então eu espero conseguir mais em breve. Eu não dava nada por ela no início, mas ok, segunda forma agora. Cara, que legal! Ele puxou a porta da Keyblade. Cara, que legal! Ok, eu tô me impressionando cada vez mais com isso. Minha nossa, que combos incríveis! Isso lembra um pouco o Drill, eu não vou mentir, mas... É muito mais estiloso do que o Drill, então. Eu tô gostando até agora. Não sei se eu vou me enjoar depois igual foi no Drill, mas... Eu quero ver a segunda forma da segunda forma. Então, no caso, a terceira forma. Vamos lá. Espera! São os ioiôs? Eu não acredito que eu já consegui essa Keyblade, cara. Nos trailers ela parecia muito, muito divertida. E realmente é, cara. Que legal! Esses combos são muito bem animados. Eu não posso... Ai, meu Deus, eu não posso mais jogar esse jogo. Eu tô muito empolgado, tô acordando todos os meus vizinhos agora, mas... Eu vi alguma coisa aqui. Aqui, what the fuck? Eu consigo fazer... Não é pra pular aqui. O que que eu faço com você? Isso é uma bola de neve. Eu acho que todo mundo percebeu isso, Tails, mas... Nada, não tem como fazer nada com você, talvez... Uma magia de fogo, não? Ok, Tem alguma coisa aqui embaixo, talvez... Tem itens. Ok, dava pra ver no mapa. Eu não tinha percebido, mas o mapa marca os itens. Interessante. Tá, eu acho que não tem nada pra aquela bola de neve, infelizmente. Ou talvez tenha, eu sou muito tolo e não sei fazer mais. Por enquanto, vamos ficar sem usá-la. É, sinto muito. Eu queria ver o que, é que você fazia, mas... Flow motion. E era claro que eu queria usar esse flow motion pra acessar esse baú. Não foi nada acidental eu ter dado de cara no baú. Cara, isso foi a coisa mais cagada da história, mas... Ok. É hora de usar de novo o meu ioiô. Assim que eu consegui carregar, porque eu não tive uma oportunidade muito grande de usar ele. Vamos ver como que é o lock-in dessa Keyblade. Eu acho que tem Heartless pra todo lado, então... Nada mal. Ok. É a mesma coisa dos outros, só que é bem maneiro a animação do raio, sei lá. Deve ser um choque. É Monstros S.A., é uma fábrica. Tem choque nessas coisas, enfim. Vamos lá. Segunda forma são esses... Uma árvore? Apareceu uma árvore ali sem querer. Eu acho que foi sem querer. Definitivamente não foi programado para aparecer uma árvore sempre que você usa a segunda forma da sua Keyblade, mas... É, estamos quase na hora do ioiô e é hora de libertar o poder do Killua, senhoras e senhores.
Cara, olha só pra isso. Que demais esses movimentos. Eu só tô aqui pelo movimento. Eu realmente não tô nem vendo o dano que eu tô dando, mas... Aqui, eu acabei de ver. Isso foi um dano bem alto. Essa Keyblade é forte. Tá bom, tô gostando disso. Olha só pra isso, cara. Eu quero muito ver também como que é o finish dele. Eu vou usar ali no meio, calma. Dá licença, moça. Deixa eu usar aqui onde tem, pelo menos... Aqui onde tem dois Heartless. Vamos ver o que isso faz. Holy shit. Cara, que legal! Ele literalmente engole o Heartless. Eu não sei, eu não entendi muito bem. Não, eu entendi. Foi uma espécie de monstro que morde, que come. Foi muito legal. Eu tô adorando essa Keyblade. Ela é uma das minhas preferidas já. Eu acho que temos uma substituta pra do Felizes para Sempre, Ever After. Para do Ever After de... Reino de Coroa. Coroa. Não, de Corona. Reino de Corona. E por falar em Reino de Corona, eu, enquanto assistia Frozen, encontrei ninguém mais, ninguém menos do que a Rapunzel no início do filme, entrando no castelo, na real. Eu fiquei... Hã? Digo, tá bom, é a Disney. Eles colocam essas coisas, mas... É um pouco esquisito, porque... Não é esquisito, não tem nada de errado nisso. Eu só fiquei assim porque eu literalmente acabei de... Viver um pouco da história de Rapunzel, de Enrolados, então... Eu acho que é normal, eu espero que seja, porque... Foi uma surpresa incrível pra mim ter visto isso enquanto eu assisti o filme. Eu não sei. Peguei um pouco de mana aqui pra nada. Deixa eu ver o que, tem aqui em cima dessa parede. Eu não sei se eu quero ir pra lá, porque tem outro caminho ali na direita. Guard, eu quero ver o que, tem aqui naquele outro caminho antes de ir pra lá. Porque eu sinto que esse é o caminho certo, então talvez aqui tenha algum segredo. Talvez, quem sabe. Então, vamos subir essa parede igual o Naruto, que ele pode ser um pouco duro às vezes, mas no final das contas... nem fala, a gente tá bem alto. Fiquei mó tempo subindo, mas eu acho que a gente foi pro mesmo lugar. É literalmente o mesmo lugar, senhoras e senhores, só que um outro caminho pra ele. Ah, eu não acredito que você não me fez poder dar flow motion aqui. Sério? Eu vou tentar de qualquer jeito. Não se engane, calma lá. Deixa eu tentar aumentar a distância. Eu não vou conseguir, né? Dennis, deixa pra lá. Só vou deixar o vídeo mais chato. Pera aí, essa parede aqui... Né? Essa parede aqui parecia um pouco mais estreita, mas ainda assim... Não, eu não tô conseguindo encaixar os combos. Tá bom, deixa pra lá, vai. Hey, hold up! Why are you here? Where did you come from? Hi, I'm Sora. And I... I'm from... Let's just say... Someplace... A little warmer. Huh? And I'm Goofy. Are you visiting Arendelle for the coronation? Huh? You got us. So, what's your name? Elsa. Queen Elsa of Arendelle. What? The Queen? You shouldn't be out here. Please go back to the village. Why? Your Majesty, you look like you could use a friend. Don't you want to talk? Please leave. I need to be alone. I don't want to hurt anyone. Oh. Is it that bad? You must have been through a lot. We know what that's like, don't we? Sure, adventuring's fun, but it definitely has its ups and downs. When the going gets tough, us friends have to stick together. Exactly. Although, Donald, you do lose your temper a lot, so I can relate to wanting some alone time. What? I don't do that. Enough! Oh, wow! Elsa, did you? The Heartless!
Don't worry, we got him. Take cover. Essa é literalmente a cena dela fugindo do reino, cara, que legal. Ok, calma, eu tenho que focar nessa luta, tem um cara enorme pra gente enfrentar. Eu vou tentar limpar primeiro os pequenininhos, então vamos usar umas habilidades aqui. Nossa, meteoro deve fazer um estrago contra esses Heartless de gelo, né? Beleza, ainda falta alguns, então eu tenho que usar essas armas que atiram em todo mundo de uma vez, que é muito, muito roubada, cara, mas ao mesmo tempo... Calma aí, amigão! Oi, calma! Tá tudo sob controle, amigo, amigo. Eu só quero limpar primeiro os seus coleguinhas antes de eu ir pra cima de você, então... Vamos usar essa atração aqui, que ela parece muito útil pra esse momento. Só espero não tomar uma surra bem na cara desse cara. Meu Deus, ele é enorme, calma lá. Deixa eu manter um pouco da distância dele. Tenta fugir aqui pelo lado, na parcimônia, Sora. Ele tá atacando coisa... Ué! Pera aí, cara, eu já disse, eu vou te dar atenção. Eu só tenho que limpar primeiro os seus colegas. Já tá acabando, acho que essa é uma boa hora pra usar o charge. Nossa, deu dano, hein? Acho que você não gostou nada disso. Enquanto isso daqui... Oh, shit. Não, acabou. Ferrou. Ok, agora já era. Só tem ele. Eu acho que tem outro ali. Tem outro ali. Tem um alce aí. Mas, basicamente, só tem ele. Nossa. Droga, droga, droga. Eu já ia falar que eu me dei muito bem. What the hell? Ok, eu tenho que tomar cuidado. Ele tem uma armadura que não perde por nada. É melhor tomar distância disso. Enquanto eu uso magias pra tentar tirar essa armadura. Ainda tem um Heartless aqui. Deixa ele lá, ele tá brincando, né, gente? Deixa ele brincar. Gelo não ia ser muito útil aqui. Droga, minha nossa, isso não foi nada útil. Ai, droga. Ok, calma lá, Faraga. Beleza, eu consegui. Nossa, deu um dano absurdo nele. Quebrou a armadura que não quebrava por nada e ainda tirou bastante vida dele. E agora, com o Pateta, eu não vou chamar ele de Goofy, por mais que eu esteja mais acostumado por causa da dublagem. Nós vamos dar bastante dano nele. Ele tem ainda mais 4 barras de HP. Não é um bom sinal, porque esse cara dá um dano muito alto. Eu não vi exatamente qual era o nível que precisava pra estar nesse mundo. Acho que era 24. Mas ainda assim, eu não acho que eu esteja nesse nível. Eu não faço a mínima ideia, pra falar a verdade, gente. Não faz muito tempo que eu não reparo no meu nível, mas... Eu devo estar indo bem. Eu devo estar num nível parecido, pelo menos. Embora esteja tomando uma surra pra esse cara. Talvez seja pra ser difícil mesmo, eu não sei. Ele tem bastante barra de HP, parece um boss, mas... Só não é um boss porque a luta... Ah, os movimentos dele não são tão complexos. E agora sim, tá na hora de entrar em ação. E vocês viram que a calça do Sora mudou de novo. Parece que eles ficaram sem criatividade de mudar a forma do Sora, a cor do Sora. Então tiveram que mudar a calça dele sempre que ele entra em outra forma. É, nós demos uma surra nele com 2 ioiôs. Elsa, are you okay? I'm sorry I was so upset. Thank you for your help. Look out! Oh. That's amazing. You can control ice. Control it? No, all I ever do is hurt people. It's okay. Those were just the Heartless. You said that word before. What are they? Monsters that are after people's hearts. Wherever they go, there's trouble. They're after people's hearts? Yes, they're dangerous. You should head home before it gets any worse. This is my home now. I can't go back. I don't want to hurt anyone. What? Arendelle is safer with me staying up here. Not safer for you! Oh. Please, go away! Elsa... Oh, don't worry. She'll be okay. Seems like she's pretty strong. You gotta let her go. She wants to be alone. Yeah, I hear you. But I just wanted to know why she was so sad. And how is it any of your business? Huh? Read the room, kiddo. Who are you? That's the organization code.
You knew? Excuse me? Oh yeah, you forgot. The name's Larxene. This time, remember. And we'll take care of Elsa, so don't you worry. Do you... Nope! Well, she seems to think she knows us, so maybe we should play along. Not unless her name's Terra. Excuse me, I'm right here! Oh. Why are you after Elsa? No one's gonna hurt her, but we're not about to put up with your meddling. Stay here and behave yourselves. Wait, the ice! It's going to wall us in! Ice is so not my style. Larxene! Anybody see a way out? No, not me. Well, we can't stay in here. Elsa's in real trouble now. Yeah. Larxene promised not to hurt her, but I trust those guys as far as I can throw them. They're gonna be up to no good. Clearly. Yeah, we'll freeze if we don't find a way out. Não. Pera aí. A Larxene construiu esse lugar. Com aqueles blocos de gelo. Você tá brincando? Calma, o que é isso daqui? Oh, pera, tem a saída ali. Calma aí, eu consigo usar flow motion aqui? Eu tenho quase certeza que eu consigo. Calma lá. Calma, eu não consigo. Não, eu vou conseguir com pulo. Eu não consigo pular no segundo flow motion, droga. Calma aí. Eu sinto que eu consigo, cara. Talvez com alguma cancelação de combo no meio do ar. Não, eu vou bater na parede se eu fizer isso. Não, esse é o máximo que eu consigo chegar, não é? Provavelmente. Não dá pra pular duas vezes. Eu tenho que cair no chão antes de fazer aquele próximo pulo de novo, então. Que droga. Tudo bem, então. Deixa pra lá, esquece, eu não vou conseguir de qualquer jeito, então vamos seguir aqui pelo caminho que a Larxene humildemente fez para nós. Cara, não é possível que aqueles gelos caindo formaram esse castelo enorme. Tem uma árvore até, ela fez o favor de colocar árvores. E tem Heartless dormindo nelas. Tem Heartless de caixinha também, eu não quero ter que... eu acordei eles, droga, ok, vamos lá. Toma isso, Heartless! Ok, isso foi muito legal, tem que admitir. Eu não sei até onde eu vou com esse castelo, ele não deveria ser tão grande. Ela poderia ter nos prendido aqui. Ela poderia ter feito 4 paredes de gelo e nos deixado sem saída alguma. Mas ela preferiu fazer um castelo e tornar as coisas mais interessantes, eu acho. Então, agradeço você, Larxene. Embora você só vai estar dando experiência pra poder derrotar você depois. É isso que é engraçado. De todo RPG, ou talvez não RPG, mas toda história de herói, onde o vilão... Eu já li isso em algum lugar e eu concordo muito. O vilão principal, o rei deles, o líder de todo mundo, digamos que o Ansem, ele tem a Organização 13. E a Organização 13 tem os Heartless. O Ansem é o Bombambam. A Organização 13 é mais fraca que o Ansem. E os Heartless são mais fracos que a Organização 13. Por que eles colocam a gente pra enfrentar os Heartless, que são os mais fracos de todos, ao invés de enfrentar direto o Ansem? Eles nos dão oportunidades pra crescer. Isso é muito legal. Isso acontece em todo, e vocês já devem saber, já devem estar careca de saber disso, mas eu quero falar porque é legal, é interessante. Como que em toda história de aventura, você sempre enfrenta algo fraco no início, até subir de níveis. Eu consigo...
Eu consigo. Eu esperava que isso fosse funcionar, mas... Ok. Bela mecânica. Como é dizendo? É... Ele sempre põe alguém de nível baixo no início pra você enfrentar. Pra ir aumentando a dificuldade. Isso é óbvio que tem que acontecer em um jogo, né? A não ser que seja Dark Souls, mas... Isso tem que acontecer nos jogos pra... Enfim, você ter o... Você sentir que você tá evoluindo, principalmente em um RPG japonês, é sempre assim. Mas... Tirando esse fator de progressão dos jogos, não é mais inteligente você colocar logo o chefão, o líder, o Ansem, pra enfrentar o Sora, quando ele tá super inexperiente contra aqueles Heartless em Kingdom Hearts 1, né? Bem mais inteligente do que fazer ele ir evoluindo, aprendendo a usar Keyblade contra Heartless normais e depois contra a Organização 13, pra ele ir aprendendo novas habilidades até ele finalmente enfrentar o Ansem. A disparidade de habilidades ia ser muito maior se fosse só o Ansem contra o Sora desde o início. E o Ansem com certeza venceria. Mas enfim, eu falei demais. Eu literalmente falei demais algo que se pensa... Eu quero muito um termo pra esse português. Eu sei que eu falo muito. Eu sei disso. Vocês reclamam disso. Eu não tô nem aí. Mas eu quero muito um termo em português pra shower thoughts. Porque pensamentos de banheiro ou pensamentos de... Banho não cola, não é legal, mas é literalmente isso que é, ao pé da letra. É o tipo de coisa que você pensa quando tá tomando banho, sabe? Ou fazendo outras coisas no banheiro, necessidades. Não leve isso no pior sentido da coisa, mas é basicamente isso. Toda essa história que eu falei agora, que eu devo ter enchido 3 minutos... Lucky Adam! Vamos parar, no meio da luta, deixa ele se virando lá. Enquanto eu tiro foto de um Lucky Adam e vejo qual é desse troço aqui. Eu consigo... Não, nisso daqui eu devo conseguir subir, não? Ah, eu acho que não. Nossa, o Pateta tá tomando uma surra ali. Calma aí, galera, eu já vou. Eu acho que eu não consigo ir naquilo ali, não. Ok, vamos dar uma última surra nesses dois Heartless que faltam. E poder continuar nesse castelo que... Larxin fez com muito carinho para nós. Eu nunca vou superar isso, cara. É um castelo muito bem feito. E... É... Ela parecia que não tava dando a mínima. Ela disse que gelo não é dela, mas... Garota, esse gelo não é a sua, mas parabéns, você fez um ótimo trabalho aqui. Oh, shit! Ah, não, pera, é ali. Aqui era onde eu tava. Ah! Será que é um mapa? É um mapa, ok. Eu acho que até agora todos esses baús grandes foram mapas, então... Não sei se tem alguma variação no futuro, ou se já teve, eu não peguei o baú, mas... Legal, eu consegui o que eu queria, que era... Acessar aquela parte ali, que eu não tava conseguindo lá por baixo. Ah, droga, eu queria a atração, Donald. Tudo bem, vamos continuar subindo. Agora que tem o mapa, tá bem mais fácil. Hã? Oh, shit, quem são vocês? Eles são Heartless ou Nobares? Parece Nobares, mas... Ok, são Nobares, era só ali o objetivo. Derrote os Nobares. Tudo bem, vamos dar uma surra neles, é... O melhor que eu posso fazer aqui agora, eu tenho que trocar logo pro Yo-Yo, porque assim eu vou me divertir muito enquanto eu quebro a cara deles. Mas enquanto isso, eu vou apenas... Cara, é sério, será que é muito mais legal do que o Drill? O conceito é o mesmo, essa é uma arma melee que você usa a mão pra bater, mas ainda assim é muito mais maneiro do que aquele Drill chato. E não me entenda mal, eu sei que o Drill é do mundo do Toy Story, eu amo Toy Story, mas... É... A arma em si foi bem chata, sabe? Eu não gostei nem um pouco da Keyblade. Foi a única que eu não gostei, pra falar a verdade. Oh, shit. Eu não tô com uma boa situação de vida. Donald, não? Tudo bem. Então vamos pro Rage Mode aqui. Isso deve me curar. Toma isso, galera. Eu tô com raiva. Disc Charge agora deve aumentar o meu dano. E nós terminamos. Foi rápido assim. Ok. Hey, look! We can get through now! And I think it opened when Sora rotated that pillar.
better steer clear of those icicles. Wow, big shark! Só Larkin, tá, deixa pra lá. Tudo bem. Então, se não tem por que reclamar da presença de Nobodies e Heartless aqui no mesmo lugar, vamos só acabar com eles, dar uma surra, conseguir experiência e ir embora daqui. Eu posso trazer a próxima forma da minha Keyblade, mas eu não tô nem aí pra ela, eu não quero enjoar vocês com todas as vezes. Eu realmente não quero ficar enjoado das formas, então eu vou tentar não trazer elas toda hora. E eu vou evitar aqueles Heartless ali, porque... Oxi, não, calma, dá licença. Cara, isso deve doer. Oh! Ai, eu tô imaginando, isso deve doer muito se acertar bem embaixo do Sora. A gente cai aqui mesmo. Oxi. Ah! Desculpa, foi força do hábito. Eu sei que o Sora não toma fall damage, mas... que é isso agora? Mais Nobodies. Parece que não mudou muita coisa. É a mesma coisa de antes. Ah, não. Tem esses postes agora que estão aparecendo e sumindo. Ah, eu não tô numa boa situação aqui. Donald, me cura? Não? Oh, droga, não. Cuidado. Ok, deixa pra lá. Se você não vai me curar, então eu me curo. Muito obrigado pela ajuda, viu, amigão? Agora sim, deixa eu tentar... É, eu não fiz nada. Tudo bem. Vou tentar pegar aqui a segunda forma logo da minha Keyblade de Honey. Eu tenho que lembrar o nome dela pra eu poder falar. Ao invés de falar Keyblade de Honey, mas... A Keyblade de Mel. A chave espada de Mel. E agora sim, as coisas vão ficar bem mais fáceis e legais pra gente. É só eu sair andando. Cara, isso é muito legal. Oh, shit. Não, cuidado. Cuidado, Sora. Cuidado, Sora, de novo. Tudo bem. Estamos bem. Eu só tenho que ficar andando e apertando X. Isso é muito, muito maneiro. Vocês não fazem ideia da sensação que é. Como é bom ficar só apertando esses botões enquanto ando. E... Vamos lá, me dá um pouquinho de espaço. Oxi, cuidado. Foca naquele ali, beleza. Cara, que movimentos irados. Sora. Sora nada, Square. Meus parabéns. Isso daqui tá muito divertido, esse jogo. Eu nunca vou parar de elogiar ele. Eu sei, eu toda hora tô fazendo isso. E já estamos no episódio 17, eu acho. É. Apenas se acostume. Eu sou assim. Eu elogio muitos jogos, eu gosto muito deles e... Eu acho que eu posso usar agora aqui o finish do Pateta, porque esse troço realmente não é muito bom. Eu não gosto de perder o momentum da batalha pra usar esse shield, então... Só vamos terminar com esses Heartless, ou Nobodies, na verdade. Eu errei da última vez, eu chamei os Unversed de Heartless. Eu sinto muito, gente. Não precisa ficar falando que eu sou burro, eu realmente só... Foi força do hábito. Eu não tava acostumado a... Eu tava tão acostumado, na verdade, a falar Heartless que eu falei Heartless. Enfim. Dois pilares. Ok, Eu tenho que fazer a mesma coisa, eu tenho que girar neles, né? Então... Minha nossa, esse lugar é enorme, cara. Meus parabéns pra arquiteta, viu? Bom trabalho, Larkin. Quer dizer que eu vou ter que girar os dois pilares? Esse daqui vai se conectar ali. Legal. E agora... O que isso daqui gira? Pera. Ah, tá. Vai ter algum tipo de escada pra eu acessar ali, não é? Eu consigo ver o que, que tem aqui do lado? Não, eu não consigo pisar ali. Tá certo, conseguimos. Tem uma escada e uma passagem, então... Já estou pronto pra ir pra lá. Mas eu vou deixar isso para o próximo episódio de Kingdom Hearts 3. Muito, muito obrigado por assistirem. Espero que vocês estejam gostando da série. E eu vejo vocês no próximo episódio, onde estaremos continuando aqui nesse castelo enorme. Até lá!